Suzuki SV 650, vocês vão escutar já já. Fiz a pintura das rodas, era do mesmo tom de azul do tanque. Quick Shift, protetor do motor, filtrinho KN, envelopei esse detalhe do garfo, troquei as setas e coloquei o fumê dark, fiz também o envelopamento com preto fosco nesses dois detalhes e o fumê claro nos faróis, eliminador de rabeta. Essa moto tem um barulho espetacular, vamos escutar? Com apenas 25.000 km.